Esse projeto tem por finalidade corrigir essa distorção, que se porventura você adquirir um plano de internet móvel e você não consumiu seus créditos durante o mês, você tem o direito de compensá-los nos meses subsequentes. E acho que essa é uma medida que é um projeto simples, mas tem um alcance extraordinário. Haja visto que milhões e milhões de brasileiros se utilizam da internet para se comunicar.